E aí, galera, beleza? Bom, no vídeo de hoje a gente vai estar falando sobre esse efeito laser, tá? Eu vou estar mostrando a vocês como foi feito, como que eu configurei tudo aqui. Eu fiz um vídeo anterior em que eu mostrei esse efeito enquanto eu fazia uma explicação, e aí o pessoal ficou interessado e me pediu muito para me mostrar esse tema. Então, se você gostou aí, já deixa seu like, tá? Já se inscreve aí no canal, que você não pode perder os próximos vídeos. Vamos lá, vamos fechar esse projeto. Vou criar um novo. Ok. Vamos adicionar aqui o nosso Face Tracker. Vamos criar aqui uma Face Mesh. Tá, vamos criar aqui material. Vou chamar de Retouch. Para dar uma suavizada. Ok. Vamos lá. A gente vai precisar de um software de desenho 3D, tá, pessoal? Eu vou estar usando o Blender, que é basicamente o que eu uso mais. Eu vou vir aqui em Edge, vou adicionar um Metal Ball. E eu basicamente vou mexer aqui na escala. Eu quero que aqui seja 5. E agora eu preciso mexer na posição. Por quê? Porque eu preciso centralizar aqui. Preciso centralizar a ponta do meu objeto aqui para mim poder usar esse ponto aqui de referência para o olho. Então, tá assim. Eu vou vir aqui, exportar como FBX. E aí você vai salvar aqui como você quiser que seja, tá? Como eu já tenho aqui salvo, eu já fiz, mas é basicamente igual isso que eu mostrei para vocês, tá? Tá, a gente vai adicionar aqui o laser. Vamos jogar aqui dentro do Face Tracker. Beleza, tá aqui dentro. Vamos duplicar ele. Esse aqui vai ser o laser L e o laser R. Ok. Agora a gente vai apertar Ctrl Alt P, abrir o nosso Patch Editor. Vamos começar. A gente vai pegar os dois laser, as duas posições. Laser left and right. Ok. Agora a gente vai pegar aqui Face Finder, Face Select, Eyelid. E agora a gente vai passar as posições do left center, que é o centro do olho esquerdo. E aqui o centro do olho direito. Agora a gente precisa ajustar as escalas. Vamos colocar aqui 0,3, 0,3, 0,3. Acho que esse aqui pode ser maior. Acho que o laser que eu devia estar usando é esse outro aqui. Então, já vou pegar a posição. As escalas 0,3. Vamos aumentar um pouco isso. Ok, vocês podem ver que o centro que eu coloquei para ficar bem na ponta, que a gente colocou bem na posição do olho e ficou exatamente perfeito. Ok, essa aqui é a base do nosso filtro. Agora a gente precisa mexer no material. O que que eu vou fazer com esse material? Vou manter ele em flat e aqui eu vou adicionar uma cor. Caso esse azul aqui. Eu venho em Blend Mode e vou alterar para Edge. E a gente já tem o começo do filtro. Aqui a gente já ajustou a posição. Ok. Agora eu vou adicionar um Plane. Vou duplicar ele.
Esse aqui vou renomear para laser direito. Esse aqui vai ser o laser esquerdo. Plane direito. E plane esquerdo. A gente vai pegar a posição dos dois. E vai ligar aqui do mesmo jeito na posição. E agora a gente vai criar o material deles. Vou chamar aqui de material plane. Vou desativar as Advanced Render Options. E eu vou adicionar esse Lens Flare aqui que eu tenho. Ela foi uma imagem que eu peguei na internet, tá, pessoal? Ele é fundo preto e um ponto azul desse jeito. E assim que eu adicionar aqui, eu vou vir aqui em Render Options e mudar esse modo para Edge. Vocês podem ver a diferença que já faz. Ok. Tá ficando bem legal já. E agora a gente vai fazer um efeito mais legal. A gente vai adicionar aqui o nosso emissor. Vou chamar de emissor esquerdo, emissor direito. Eu vou duplicar ele. Chamar de emissor esquerdo. Novamente, a gente vai pegar a posição. O esquerdo vem aqui em cima e o direito aqui embaixo. A gente vai ligar de novo. Deixa eu arrastar isso aqui mais para baixo para organizar. Ok, agora a gente já pode fechar o Patch Editor. A rotação a gente vai mudar aqui para 90 no eixo X. Vocês podem ver que quando eu movimento, ele não vai reto, então a gente vai mudar o Space para Local. Portanto, ele vai sempre continuar reto, exceto por esse Spray Angle aqui de 10, que faz um pouquinho de movimento. A gente vai colocar em 0 para manter constante. Agora a gente vai vir aqui na nossa partícula e aumentar esse lifespan para 3 segundos. Ok, vamos diminuir a quantidade também, que está bastante. Vai ser 8 partículas em cada. Legal, agora aqui no material a gente vai colocar o mesmo material do plane. Não ficou muito legal, vamos aumentar a nossa escala. Coloquei a escala em 0,03. Vocês podem ver que tá pronto o nosso efeito. Bom, pessoal, basicamente é isso, tá? É bem simples de fazer. Vocês podem colocar outras interações, por exemplo, abrir a boca e ativar ou desativar. Vocês podem criar um screen tap aqui que vai fazer a alteração da cor do laser. Qualquer coisa aí vocês podem fazer, mas isso aí eu já mostrei em outros tutoriais, então vai ser basicamente isso, tá? Então, galera, já se inscreve no canal aí, deixa seu like. Se tiver alguma dúvida, põe nos comentários aí. E valeu, até o próximo vídeo.